E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui um mod bacana aí para o seu GTA San Andreas. É um mod simples, né? Ele faz uma pequena alteração em um áudio de um veículo, né? Um áudio original dos veículos aqui, apenas um veículo. Aliás, é um áudio que esse áudio controla 12 veículos. Ele repete-se para 12 veículos. Então, você alterando esse áudio, você vai poder estar alterando um áudio de 12 veículos. Só que esses 12 veículos terá o mesmo áudio, tá? É assim que funciona no GTA San Andreas. É um script Cleo que também vai vir junto com as pastinhas com áudio dentro, que você pode alterar se quiser. Mas se não quiser, pode deixar, porque é muito louco o áudio, tá? O nome do mod é esse aqui, ó. Vocês façam download e adiciona dentro da pasta do mod Loader. E o nome é esse aqui, ó. RB20DET aqui, ó. White Backfire Sound. Esse Backfire seria... também vai vir, né? O estouro de escapamento. Aquele fogo que sai do escapamento, sabe? Quando dá os estouros. Tá? Então vai ser o áudio que vai estar neste mod. É o áudio de nitro, né? Nitro não, de turbo. O som do motor turbo. Que eu vou acelerar aqui, ó. Olha só o motor. Só segurar o acelerador e o freio, ó. Olha que bacana, ó. Esse áudio já vai vir, ó. Só você adicionar na pastinha modulada quando você fazer download, ó. Só vai alterar desse veículo, tá? Ele não vai alterar o áudio original do jogo, tá? Se você, caso tenha o pack de áudio aí diferente, ele vai alterar somente de alguns veículos, que são 12 veículos. Que nem esse daqui que é o Euros, eu vou demonstrar todos os veículos que dele altera. Olha aí, isso aqui é a reduzida. Agora vamos acelerar o bicho aqui pra ver. Olha aí. Olha o áudio. E esses estouros do escape aqui, ó, que saem do fogo, tá? Esse fogo aqui, se você for utilizar esse estouro de escape aqui, como a maioria, né? Só vai sair esse fogo aqui se você utilizar o overdose effect. Os efeitos overdose lá. Aqueles efeitos exagerados, ó. Que nem eu estou utilizando aqui o overdose effects 4.1. E em diante, o 1.3 lá, aliás, 4.1 não, 1.4. O 1.3 não funciona esse fogo aqui, ó. Tá? Tem que ser 1.4 em diante, e o 1.5 e também 1.6, que é aquele gambiarrado lá que alguém criou. Então, ó, o outro veículo aqui, que é o LG também, ele também tem o áudio. Tá? É pelo nome do veículo, tá? Pelo nome, é o veículo. Você pode alterar, trocar o veículo. Olha, o áudio é o mesmo, tá? Do nitro. Estourando o escape. Então você pode trocar conforme o veículo que você quiser colocar nesses nomes aí, no Euros, no LG. Coloca o veículo tunado que você quiser aí, turbo. Isso é bacana, que você já sabe o nome dos veículos que altera o áudio. O ZR. Aqui, ó, 350 também. O áudio vai pra ele. Esse barulhinho é da hora, ó. Quando você solta o acelerador. Uranus também altera, ó. é o mesmo áudio para o Uranus, né? Só que o fogo do escapamento é para todos os veículos, tá? Até as motos. Essa explosão no escapamento. Também o Cadrona. Também vai ter o mesmo áudio, ó. Bravura. Então esses são os veículos que você pode estar alterando para utilizar esse áudio bacana. É bacana, né? O Mérito. Fizeram um veículo bugado aqui. Esse bug do para-brisa só aparece devido a uma configuração do NB Series, ó, que ele soma. Só aparece quando adiciona os reflexos aqui. Mas tá aí, tá bacana. O veículo é de boa qualidade. O Mesa também. Ó, o Jeepão aqui. Esse Jeep é muito louco. Ai, caramba. O Nebula também, ó. E o áudio é alto mesmo, viu? É bem alto esse áudio. Previon. Cadê o... Previon, ó. Os caras que esse GT é muito louco. Show de bola, hein? O Primo também vai ter o mesmo áudio. Ai, enroscou o bicho aí. Essa acelerada é muito louca. Do nitro, né? Do nitro não, do turbo carregando. Carregando não, soltando, né, a carga do ar. Bem de estilo que os árabes gostam. Só que gosta de fazer uns drift aí, né? E o último aqui é o Solar. Também altera aqui o bicho, aqui o áudio. Explosões, depende da velocidade que você tiver que ela sai. E é isso aí, galera. Quem quiser aí uma modificação bacana aí de sons de turbo e estouro no escape, no escapamento, vou deixar o link direto lá que o autor deixou lá no GTA Inside lá. O link vai estar direto lá. Vocês fazem o download direto e já era. Põe dentro do seu mod loader. Beleza, então, galera. Então, fui!